Eu te ajudo. Não temas, meus irmãos, Deus te ajuda. Esta é a promessa que o Senhor hizo ao povo de Israel, dando-lhe a entender que lhe ajudaria, lhe sustentaria de todo lo que lhe hiciera falta. E nós vamos aprender isso. No livro de Isaías, capítulo 41, diga Isaías 41, empezando no versículo 10. Porque Deus nos disse: não temas. Porque a primeira coisa que nos chega é medo, temor. Ou não? Temor. Alguém nos está ameaçando, verdade? Alguém dijo que isso vai passar. Ou que o outro. Logo chega temor. Você começa a ter medo. E como já prediquei aqui várias vezes, quando você tem medo, o que acontece com sua fé? Não serve? Se acaba? Porque a fé é o contrário do medo. Sim ou não? A fé é valor, é coragem. Não coragem de pelear com a gente, mas coragem de bravura, verdade que assim? De creer. Eu vou, eu sei que Deus está comigo. Deus me ajuda. Antes de ler, deixa-me ler. Leer para você o que escrevi aqui. Em ocasiões nos preocupamos demasiado por situações que em realidade estão fora de nosso controle, ou não? Quantas vezes você se preocupa por coisas que você não pode controlar? Por exemplo, você tem seus filhos já grandes, adultos, você não pode controlar mais. Que você crê, vai chamar seu filho com 40 anos e vai pôr ele de castigo? Não, você não controla mais. Há coisas que já saíram de seu controle. Então, neste momento, você tem que ter fé. Até pensamos que, se não intervenirmos diretamente, então algo malo poderá suceder. Como se você fosse o Salvador, a Salvadora. Ele Salvador, quem é? Jesus. Amém, Jesus? Ele é o Salvador. Ele é o único que pode intervenir diretamente. Alguém está enfermo. Você tem poder para sanar? Você sana alguém? Não, pero Jesus sana. Amém, igreja? Amém, igreja? Você tem um familiar que está em peligro, que está desviado, que está mal. Você tem poder de livrar? Não, mas Jesus tem. Você tem que confiar, crer, buscar de Ele, que Ele pode intervenir. E sabe o que mais traz medo? Quando as pessoas se vuelven contra nós. Sim ou não? Ou não? Dá medo. A gente vem e diz coisas. E há gente até que te ameaçam. Ou não? Quantos aqui já foram ameaçados por alguém? Nunca foi? Eu já fui ameaçado várias vezes. Vocês têm uma vida muito boa. Eu vou cambiar de vida com vocês. Porque eu só tive vida dura, meu irmão. A mim já me ameaçaram de matar. Assim, eu te vou a matar. De pistola, assim me disseram. Imagina-te. Quantos já foram ameaçados? Já melhorou um pouquinho, né? A gente disse: mira, tu verás, te vais apagar. E as maldições, quando echam? Vai venir tua vida, já verás que passará, não sei o quê. E que nos dá? Medo. Verdade? Em meses e vecinos. Incluso pessoas que creiam que eram nossos amigos, em vezes podem voltear-se em contra de nós, e de amigos passam a ser inimigos. Não pense que todo mundo é teu amigo. Há muitos inimigos de nós. Quantos creem? Sim. Em vez de tratamos de ser bom com a gente, e há gente que, por mais que você trata, sigue sempre sendo
em contra tua. Não há nada que você pode fazer, solo Deus, meu irmão. Amém. Amém. E gente que hasta se levanta e te hace guerra, tu própria esposa, tu próprio marido, tus próprios hijos te hacen guerra dentro de tu própria casa. Agora dime que eu estou falando demasiado. Dime você, estou falando demasiado? Não. Em vez de la guerra, se levanta e encontra tuya dentro de tu próprio hogar, com tu própria família. Que hacemos então? Nós outros nos olvidamos que Deus conhece nossa vida perfeitamente, que Ele sabe de todas as coisas, e que se nós outros, em realidade, confiamos nele, Ele será nosso forte Padre. Amém, igreja? Amém. Sim ou não? Sim. Qual é a ideia que você tem de seu papá? Recuerda agora de tu papá, aquele homem forte que estava à frente da família. Sim ou não? Sim. Sim ou não? Verdade? O pastor era minha mamá. Minha mamá era a mais forte que meu padre. Então, se alguém estava forte aí, ou não? Quantos cresceram com esse exemplo de ver uma pessoa forte que sacava a família assim, chueco, com caminhos que não conhecia, mas pelo menos tratava? Verdade? Sim ou não? E Deus é este Padre forte, grande, todo-poderoso. E Ele mesmo nos sacará vitoriosos. Não importa a situação que atravessemos, ou o mal entendido que haja, ou o que se acerca em contra de nós, todo se aclarará a nosso favor. Que bonito que eu escrevi aqui, igreja. Diga comigo: todo se aclarará a nosso favor. Quantos creem? Diga amém, forte. Todo saldrá para bem. Amém, igreja. Não tenha medo. Diga a tua irmã aí: não tenha medo. Nem de fantasma, nem de calaveira, nem. Sim ou não? Aí, verdade? Não tenha medo, não tenha medo. Não tema significa não tenha medo. Vê comigo o versículo 10. Começa a ler comigo. Quem tem fé, lê comigo bem forte. Não temas, porque eu estou contigo. Não desmaies, porque eu sou tu Deus. Eu te dou vigor, sim, eu te ajudarei e sempre te sustentarei com a destra de minha justiça. Diga glória a, glória a Deus. Amém, igreja. Deus dizendo aqui: se você tiver fé e não desmaiar, porque a primeira coisa que o medo faz é a pessoa desmaiar, ou não? Você perde todas as forças. A pessoa com medo, com temor, é a queda aplastada aí, derrotada. Aí ela vai sentar-se onde? Aonde ela se senta? Nel sillão de onde? Del derrotado. Eu já lhe disse que você tire esta plaga. Já tire esse sillão, homem. Amém? Porque você queda aí. Ah, não tenho ânimo de fazer nada. Não tenho força. E como eu estava explicando aqui, viernes e domingo, aí quando nós outros nos acomodamos, tudo se arregla solo, verdade que assim? As contas se pagam solo, verdade que assim? Os bilhos se pagam solo, verdade que assim? O filho rebelde se arregla solito? Não, meu irmão. Tudo queda aí igual. E hasta pior, porque você não está fazendo nada. Se nós não fazemos algo, as coisas não cambiam. Tudo em nossa vida requer uma ação. Que é uma ação? É você atuar, a ser água. Amém? Amém. Tu cérebro te disse: párate, levanta e vê caminhar. Mas se você está tomado por a pereza, o cérebro disse: se levanta, e a pereza disse: não, quédate dormido. Sim ou não? E você queda aí, e nada cambia, nada
cambia. Las cosas no se arreglan solos. Tiene que haber una acción. Tengo que entrar ahí y hacer algo. Las señoras ahí, ama de casa, la casa se limpia sola, la ropa se lava sola y los trastes también se lavan solos. ¿Verdad que sí? Usted va a dormir y ahí por la mañana, como una magia, todo ya está limpio solo. No, al contrario. En la mañana, en vez de amanece más sucio porque alguien en la noche se levantó y ensució más. ¿Verdad? Usted está preguntando, pero no tenía esta cantidad de traste aquí. Ahí usted sabe que alguien llegó tarde, comió, y el otro levantó con hambre en la noche y fue a comer. Dice, se alimentó. Entonces, usted tiene que tomar acción. Voy a comenzar a limpiar la casa. Voy a lavar los trastes. Voy a lavar la ropa. Todo en la vida, acción. Necesito trabajo, tengo que tomar acción y buscar trabajo. Necesito arreglar esa cosa, tengo que tomar acción, arreglar eso. ¿Cómo se llama el hecho de orar? Acción. ¿Cómo se llama? Acción. ¿El hecho de orar? ¿Cómo se llama la palabra? Oración. Ora, acción. Actitud de orar. Acción de orar. Si yo no oro, nada pasa. ¿Verdad? Entonces, tenemos que tomar acción. El miedo quita la acción. ¿Verdad que sí? El miedo hace a la persona se esconder. Y estar ahí, no sé si hago, si no hago. Si voy, si no voy. El miedo crea duda. Y la duda acaba con la fe. Porque la fe es tener mucha duda. ¿Amén? La fe, ¿qué es? Certeza. Cuando la persona tiene certeza, ¿ella tiene duda? No, ella está segura. ¿Verdad que sí? Por eso que Jesús dice, sea vuestro hablar que... Sí, o no. O es o no es, o usted cree o no cree. No puede haber duda, no puede haber miedo. Y con Dios tenemos que decir como sim, eu creio, como na canção, verdade? Ele disse que eu sou, amém? Isso que importa. Pero apesar de tudo o que passava com o povo de Deus neste momento, Deus nunca se apartava de ele. Lo mesmo que sucede com nós outros, quantos momentos de medo, de dúvida, de incredulidade você já teve? Vários, verdade? E Deus nunca te abandonou. Nunca desistiu de você. Quantos estão de acordo comigo? Senão você não estaria aqui, meu irmão. Eu não estou aqui por obra minha. Você não está aqui por obra sua. Estamos aqui porque Deus obrou em nós outros. Teve misericórdia. Nos perdonou. Nos deu uma outra oportunidade. Nos quitou daquele vale de oscuridad. Isso foi bonito que eu falei aqui domingo, verdade? Que em vezes o diabo quer levar a pessoa a um vale de tinieblas, onde todo está mal, estamos mal. Aí vem Jesus com sua luz, nos ilumina e nos saca de aí. Quantos aqui já foram sacados deste vale de escuridão? Já foi sacado você? Onde você estava perdido, Deus te sacou de aí. Amém. Israel tinha momentos também onde eles ignoravam a voz de Deus, pero quando eles venia a poderosa mão de Deus, entonces o povo se humilhava ante Deus, ante sua infinita misericordiosa, e Deus os perdonava. Se acorda que eu tenho hablado aqui nos últimos domingos, você tem que fazer o quê? De onde que você tem que estar? Nel piso. Dobra tua rodilha. Põe seu rosto no piso e clama a Deus. É ensinado você a fazer isso. Sim ou não? Sim. Ah, eu não he hecho. Está vacilando. Tem que começar a ser. Você tem que... O que passou aqui? Você tem que buscar de Deus. Amém. Amém, igreja? Amém.
Você tem que buscar. E por que de rodillas, pastor? Por que não de pé? Por que não sentado? Acostado, verdade? Está bem. Porque nas rodillas nos humilhamos, Senhor. Ao Senhor. Verdade que sim? Sim. E orar de rodilha não é fácil. Doele la rodilha. E quem tem já está mais para allá que para cá, que, como nós outros, verdade que sim? Eu quando oro de rodilhas, eu levanto a rodilha, doele, a espalda doele, a cadeira doele, todo doele, verdade? Verdade que sim. E na madrugada, quando levanto para orar, na madrugada levanto, Deus meu, parecia que fui atropelado por um carro. Tá, todos os ossos doele. Mas amém, graças a Deus, Deus está vendo que há um sacrifício. Amém? Amém. Ou não? E ele vai escutar esta oração. Davi disse assim: busquei ao Senhor em la madrugada e ele me escutou. E já expliquei por que Deus escuta a oração na madrugada, igreja? Estão dormindo. Não, case isso. Porque é como ter um contato com Deus. Ah, case isso, igreja. Porque a linha é curta, tem menos gente orando. Verdade que é assim? Você está aí solito com Deus. A maioria da gente é que está o quê? Dormindo. E você está orando, não, mira. Tem Deus aí, nomás para escutar você. A linha é pequena. Amém? Amém. Em dia tem muita gente orando, né? A hora desse momento, quanta gente está orando? No mundo inteiro. Milhões de pessoas. Milhares de igrejas estão aí a hora dando serviço. Aqui, do lado, tem uma. Então, a linha está grande agora, veja assim, de oração. Para na madrugada, a linha é pouca. Porque poucos se levantam para orar. Amém? Diga a glória a Deus. Por que a oração da madrugada é boa, pastor? Porque há silêncio. Há paz para orar. Ou não? Não tem ruído de carro, não tem ruído de ambulância, passaram, polícia, veja assim. Não tem perro ladrando, não tem televisão prendida, não tem a banda limão pom, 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 tocando aí e na rádio. Verá que assim? Silêncio. É você e Deus. É bonito, não é bonito? Sim. Te levanta assim na casa silenciosa. Principalmente quem tem ninhos, né? Todos dormidos. Fidelito está dormido. Né? Finito está dormido. Né? Verá que assim? Não está finito pedindo tortilha. Verdade assim? Verdade? Tranquilo, você cinco minutos que você gasta aí de rodilha com Deus já irá valer a pena por todo aquele dia. Amém? Quando você levantar-se na manhã, já verá as coisas de outra maneira. Versículo 11, vê 11. Que diz o 11? E aqui que todos os que se enojam contra ti serão avergonçados e confundidos, serão como nada e perecerão os que contendem contra ti. Mira, de que eu falei aqui hoje? Que há gentes que nos odiam, há gentes que se ponem contra, há gentes que querem pelear-nos, fazer-nos guerra. Deus promete aqui que serão avergonçados e confundido. Que quando é isso que uma pessoa está confundida? Mai, what do you think? Quando tem um problema. Não, pelo assim, a pessoa está contra você, ela está segura que tu é malo, que tu não serve, quer atacar, de repente ela está confundida. Ela já não sabe mais, verdade? Ela já não sabe o que é, verdade? Porque Deus lá confundiu. Amém, igreja? Amém. Então, se melhor que você se levantar e dizer, vou aí pelear com fulano, oi. E você chama para fulano, espera-me aí que já vou chegando aí com palo, com todo. Já verás, terá que aclarar aí todo esse time que está falando de mim. Você não habla nada com fulano. Amém, igreja? Você nem contesta fulano mais para trás. Você vai aonde? Aonde você vai? E você entrega essa pessoa na mão de Deus. Ó, mira, Senhor, essa pessoa está dizendo isso, isso, isso de mim.
vindo aqui, minha casa me atacou, disse que me vai matar. Eu quero que é ser avergonçada e ser e aí fez confundida. Amém, igreja. Porque é o que disse aqui na palavra. Deus disse que serão reduzidos a nada. Hombre. Sabe por quê? Porque a partir do momento de que a pessoa se meteu com você, ela também se meteu com quem? Com Deus. Amém, igreja? Se você chegar aqui e dizer assim, pastor, aí fulano está atacando, está falando de os pés, não sei o quê. Eu te vou dizer, deixa lá. Que eu vou dizer a ela? Não, não diga nada. Deixa lá, ela para allá. Essa meteu com Deus agora. Amém, igreja? Amém. Agora não é problema meu. Eu entreguei na mão. Entrega na mão de Deus, igreja. Não tenha coragem. Não guarde ódio, nem rencor. Porque se você guarda coragem, você que vai sofrer, ou não? Sim. Porque enquanto você está tendo coragem, que aquela pessoa que falou de ti, a pessoa que falou de ti, está vivendo a vida louca. Sim ou não? Que sim? E nem se importa, nem hace caso a você, e você carregando coragem. Não, meu irmão, não haga dano a você mesmo. Sabe o quê? Entregue na mão de Deus. Amém. Família, Senhor, tu te encargas disso. Eu nem vou falar, não vou dizer nada a essa pessoa. Aí você está aí para o Walmart, fazendo suas compras aí. E passa quem? La fulana gorda essa. Amém. E ela vai querer buscar quem? Quem vai querer buscar? É pleito. Sim ou não? E aí você disse, já vem essa que me cai de gorda, de flaca, de alta, de baixa, de todo. Sim ou não? Aí o que você tem que dizer? Olá, Deus te bendiga. Tchau. E você vai. Não, espera-me. Temos que conversar. Agora não tenho tempo, estou apurada. Tenho que ir por el gato, por el perro. Amém? Diga algo. Não te queda. Porque se você se quedar, que haverá? Pleito. Será que assim? Vai haver problema. Porque aquela pessoa está, como disse vocês, picando. Sim ou não? Está dando o quê? Lata. Sim ou não? Não sei porque dá lata para mim, agarrar uma latita e dá para a pessoa. Só ela tosa, ela quer problema, a pessoa. E não há gente assim, verdade que não? Oh, o que mais há, igreja? Em nossa mesma família, gente de nossa própria sangue, que não mais quer buscar problema. Então, se você vai destruir sua vida assim, não entrega na mão de Deus. E siga para adelante, igreja. Ah, mas, pastor, como quedará? Como não quedará? Já expliquei aqui nesta manhã. Tudo será aclarado a seu tempo. Amém, igreja? Amém. Deus mostrará. Quantos creem na justiça de Deus? Amém. Quem, amém. Quem, você crê? A gente pode escapar da justiça dos homens? Sim, um montão aí escapa. Sim ou não? Quanta gente que hace crime e não sei o que, rouba de aqui, de allá, e busca uma maneira, compra um advogado, não sei o que, ponto, escapou. Mas nadie escapa da justiça de Deus. Ah, mas tarda muito, pastor, pero não falha. Amém, igreja? Amém. A resposta de Deus pode tardar, pero não falhará. Que bonito, igreja. Amém, igreja? A resposta de Deus não falhará. Diga, não falhará. Não falhará. Amém? Amém. Para terminar, igreja. Mira que bonito essa aí, Jesus. Sim. Que você se acorda mirando isso aqui? O Pablo. Pablo? Foi Pablo. Pedro. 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 E Jesus foi e o salvou. Amém, igreja? Amém. Quantas vezes, meus irmãos, que nós outros já estivemos assim? Tragados pelas águas del mar de la vida. Sim. É assim que eu canto. Asegúrate em las mãos de Deus. Se las águas del mar de la vida quiserem te ahogar, asegúrate das mãos de Deus e vê. Amém? Aí está Jesus sacando-nos desta água. Amém? Que quer nos ahogar. Que é que quer ahogar-te? É medo.
Cuidado. El medo quer quitar tu paz, tu tranquilidade. Não aceita el medo, igreja. Quantos aqui dizem, quantos aqui, você pode dizer, pastor, eu necessito lutar muito contra o medo. Hace assim. Hace assim. Tenho que aprender a pelear. Peleia, meu irmão. Donde? Donde? Nel suelo. Clama a Deus, Senhor. Tá atado esse demônio de medo que vem aqui e põe no meu coração. Tem a gente que... É verdade? Não. Confia em Deus. Tenha fé em Deus. Quando isso sucedeu, muitos queriam ver o povo de Deus destruído. Havia muitos inimigos que se haviam levantado contra aquele povo. Pero o povo venia em Deus su socorro. Quando necessitamos de ajuda, clamamos por auxílio, ou não? Ou não, igreja? Você não pode. Aí você chama fulano, você pode venir aqui ajudar a me levantar esse carrão, verdade? Que solo não pode. Você necessita auxílio. E na vida, solo Deus pode levantar sua vida. Sua mamã não pode, seu irmão não pode. Pobrecitos, não pode nem lá com a deles, como poderá com a sua, verdade? Mas Jesus pode. Então, o povo confiou que Deus era socorro e que Deus lhes ajudava. E que Deus ia destruir e acabar com todos aqueles que afrentavam ao povo. Ler o versículo 12. Ler o versículo 12. Lê comigo assim: buscará a los que tienen contenda contigo e não los hallarás. Serão como nada, como coisa que não és, aqueles que te hacen la guerra. Amém, igreja? Amém, igreja? Quando Deus se der por terminado esse pleito, esse problema, não vai haver mais nada aí. Amém? Amém. Você vai buscar esta pessoa e ela nem vai querer nada com você mais. É que te vai mirar nela ao mar e vai dizer: não, Pedro, tchau, me vou apanhar. Porque ela não poderá com o Deus que você tem. Sim. Amém, igreja? Que bonito isso, verdade? Sim. Ou não? Sim. Podemos dizer que Deus falava e cumpria suas promessas. Sabemos que desde que o povo saiu do Egito, teve muitos problemas. Mas às vezes esses problemas vinham de suas próprias desobediências. Por isso que temos que cuidar e não desobedecer a Deus. Em vezes temos problemas, igreja, que nós soltos mesmos buscamos. Sim ou não? Ou não? Que eu prediquei aqui em viernes, verdade? Tudo depende da decisão de uno. Se tomamos decisões equivocadas, as coisas vão sair como? Equivocadas. Se tomamos decisões malas, como vão sair as coisas? Malas. Então temos que aprender a tomar decisões certas, corretas. É, pero eu não sei, pastor. Eu não sei. Ponta aí comigo. Ponta aí comigo. Dobra tua rodilha. Vá orar a Deus. Vá clamar a Deus. Vá pedir a Deus que te dê a direção. Amém, igreja? Quantos de vocês já me buscaram para pedir uma direção? E eu digo: não haga nada por mim, entras. Guarda um tempo aí para orar. Ora 30 dias. Hace não sei quantos dias de ajuno. Abre a Bíblia todos os dias para ler. Depois de 30 dias, você vem falar comigo a ver que Deus ha puesto em seu coração. Amém, igreja? Sim ou não? Sim. Em vez de gente que não lhe gosta: não, eu pensei que você ia me dizer que tenho que fazer. Que fácil, verdade? Eu não posso tomar decisão por tua vida, não. Depois você vai dizer: é a culpa do pastor. Verdade que assim? Sim. O pastor mandou eu casar com esta mulher, com este homem. Verdade? Eu não mandei você casar com nada. Sim ou não? Será que é assim? Comigo você vai casar, mas novo. E eu lhe disse a ele: eu não mandei você casar com essa tinita. Eu apenas vou fazer o casamento. Amém, igreja? Amém.
Yo voy a dar la bendición. La escoja, la decisión son de ustedes dos. Amén, iglesia. Amén. Y yo le doy, hablo duro, mi hijo dice, después no venga aquí decir, ay papá, no aguanto más comer comida de chino. Problema, ¿por qué te casaste con una chinita? ¿Verdad que sí? ¿Verdad que sí? Ah, porque yo quería comer tortilla, entonces por eso me caso con la mexicana. ¿Verdad que sí? Yo quería comer churrasco, carne asada, porque no caso con la brasileña. Cada uno vive con las decisiones que toma, ¿sí o no? Porque para cada decisión hay una consecuencia. Experimenta salir de aquí, mirar el poste y pegar una patada con todo y todo en el poste. A ver, nada va a pasar. ¿Verdad que sí? No va a doler, va a doler. Va a romper tu dedo, va a romper tu pie. Entonces, para cada acción, hay sus consecuencias. Para buen, para mal. Pastor, estoy teniendo. Tengo que tomar una decisión, pero muy importante en mi vida. ¿Qué hago? Ponta, ponta ahí. Ponta, todo mundo ponta ahí. Ponta. Dobra tus rodillas. Pone un propósito. Voy a orar 30 días. Voy a orar 21 días. ¿No fue así que hizo? ¿Quién hizo? Él oró y ¿qué más? Y ayunó 21 días. Pedindo a Deus uma direção, uma resposta. Ora a Deus. Amém. Põe um propósito. Ah, mas não pode esperar. Busca uma maneira. Diga a fulano, espera aí uma semana. Verdade? Já te dou a resposta. Verdade assim? Mas em vez também, deixamos que todos cheguem ao limite. Verdade? Para aí querermos buscar direção. Por quê? Outro dia uma pessoa estava falando comigo que tinha que dar uma resposta a um trabalho e queria que eu tomara a decisão. Eu disse assim, como eu não vou trabalhar aí? Como que eu vou tomar a decisão? Eu não sei, meu filho. Tu quer trabalhar aí ou não? Não, que sim e que não. Oh, mira. Ou quer ou não quer. Oh, mira, então vamos fazer assim, eu vou orar por você. E você ora também. Vamos orar 15 dias. Oh, mas a resposta tem que dar amanhã. Amina. Ele disse assim, pergunta-me. Quando que você sabia desse trabalho? 2 meses atrás. Ah, assim é a gente, igreja. Aí eu disse, por que você não me buscou 2 meses atrás? Por que 2 meses atrás você não começou a orar? Por que 2 meses atrás você não pediu de oração a Deus? Esperou chegar? Ao dia. A hora já não sei. Eu disse assim, a hora só lutar. Deus que sabe. Amém. Temos que planear nossa vida. Você agora que eu prediquei sobre isso outro dia, verdade? Nossa vida tem que ser planeada, igreja. Não podemos sair acendo as coisas, as carreiras, a lo último, não. Temos que ter um plano de vida. Amém? Para terminar, ver o versículo 13. Eu quero que você ore bem bonito comigo. Que isso seja uma oração. Diga assim: porque eu, el Senhor, soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice, no temas, yo te ayudo. Diga gloria a Dios, iglesia. Qué bonito, ¿eh? ¿Qué dice Dios? No temas, yo te ayudo. ¿Qué dice Dios? ¿Qué dice Dios? ¿Por qué usted está me preguntando 4 veces para usted no se olvidar? Amém, igreja? Para que quando venga aquele medo, você disse, não temas, Deus me ajuda. Amém, igreja? Amém. Quando venga aquela pessoa que quer ser preto, que diz, te vai matar, que você disse, não temos, Deus me ajuda. Amém, igreja? Ele te sustiene com sua mano direita. Por que a mano direita? Porque na maioria de nós somos direitos, né? Poucos são sinistros. Poucos são, verdade? Nós outros somos mano direita. E Deus é mano direita. A mano direita é a mano forte de Deus. Ele te sustenta com ela. Amém? Então, a coisa está mal. Há problemas. Há deudas. Há tristeza. Há gente acendo o pleito. Ponta aí, ponta comigo. Vamos ao piso e vamos pedir, Senhor, me sustenta com tua mano direita. Amém, igreja? Amém? Ajuda-me.
me ajuda-me, Senhor. O Senhor prometeu que João não temeria, porque o Senhor está comigo. Davi aprendeu assim. Ele disse: nada temerei. Amém, igreja? Porque o Senhor está comigo. Tu vara e tu cajado me infundirão alento. Na Bíblia mais moderna diz assim: tu vara e tu cajada me consolarão. Amém, igreja? Amém. Eu sou confortado, consolado por la força de Deus. Recordemos que o mesmo Deus que estuvo em aqueles tempos, ele é o mesmo de agora. Amém, igreja? Amém. Ele não ha cambiado. És um Deus de misericórdia que nos guardará de todo engano, de todo inimigo, e nos sustentará em tempos difíceis. E ele peleará por nós outros cada dia. Seamos fieles a Deus. Amém, igreja? Amém. Eu não sei se Deus falou com você. Deus falou comigo nesta manhã. Amém, igreja? Amém. Eu estava preparando esse mensagem e Deus estava falando em meu coração. Amém? Confia, tenha fé, tenha ânimo, dobra tua rodilha e ora. Deus estava falando comigo. Deus habla com os outros, ou não? Deus habla com você? Ele disse: fulano, Félix, para de reclamar, para de enojar-se, para de quedar triste, dobra tua rodilha, vá orar, verdade? Confia na promessa, confia na palavra de Deus. Deus habla com os outros, igreja. Para terminar, sabe qual é o problema? Que em vez não lhe damos ouvido. Mas é assim? Pelo que ele habla. Quantos aqui Deus habla com você? Ele habla, igreja. Ele habla com uma canção. Você está aí, prende uma canção, aquela palavra daquela canção entra em seu coração. Você sente ânimo, ou você sente ganas de orar. Isso é uma coisa bonita. Amém, igreja? Isso é Deus falando. Isso é Deus mostrando o quê? Sumando direita, sumando força. E dizendo: eu te sustengo. Não tengas medo. Eu te ajudo. Que disse o Senhor? Não temas. Que disse o Senhor? Não temas, eu te ajudo. Diga à pessoa que está ao seu lado: não temas, Deus te ajuda. Deus te ajuda. Amém. Amém. Uma coisa que não podemos olvidar. Para ter paz, o que temos que fazer? Orar, meditar, crer, servir. Orar. E quando você tenha medo, não temas, Deus me ajuda. Amém, igreja? Quando a gente quer ir buscar pleito com você, não temas, Deus me ajuda. Amém? Quando disse que estiver na corrida de trabalho, não temas, Deus me ajuda. Amém, igreja? Diga a glória a Deus. Quantos recebem esta palavra nesta manhã? Dá um aplauso forte ao Senhor Jesus. Levanta tus manos, igreja, e diga comigo: não temas, Deus te ajuda. Aleluia. Levanta tus manos. Canta comigo esta canção outra vez. Glória a Deus, Senhor. Não tememos. O Senhor nos ajuda. O Senhor nos sustenta. O Senhor nos fortalece. A mim lado, eu sei que ele se esqueceu. Escolhido, perdonado, eu sou quem disse que sou. Mas comigo, a mim lado, eu sou quem disse que sou. Nós outros declaramos que não vamos a temer, porque Deus me ajuda. Diga isso: não vou a temer, porque Deus me ajuda. Ele me livrará de meus inimigos, ele livrará de meus temores, de meus medos, de meus sofrimentos. Aleluia, glória a Deus. Vem guardar teu povo, Senhor, nesta manhã. Vem dar força à tua igreja, a tus filhos, para que possam caminhar contigo. Ele brinda aqui, Jesus. Aleluia, Senhor Jesus. Graças, Padre, por tua proteção. Tu eres minha mão direita, Senhor. Diga: tu eres minha mão direita, meu Padre.
mi sustento, eres mi fuerza y mi fortaleza. E nesta manhã te entregamos nossas vidas, te entregamos nosso coração, te entregamos nosso ser, meu Padre. Guarda nossa vida, guarda nossa família, guarda nosso hogar. Entrega a tua família nas mãos de Deus, igreja. Entrega tus problemas na mão de Deus. Que esta semana seja uma